Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais esse vídeo. E no vídeo de hoje eu quero mostrar alguns modelos e algumas ideias de bancadas feitas com tijolinhos à vista. São várias ideias bem legais, bem interessantes, que com certeza absoluta você vai gostar. Já peço a vocês que inscreva-se no nosso canal, curta esse vídeo e não esqueça de compartilhar. Quando desejamos intensamente uma cozinha rústica em nossa casa, não há melhor opção do que aquelas com elementos naturais e revestimentos em tijolinhos. Este material, além de ser muito fácil de instalar, fica perfeito em bancadas, armários e paredes e cria até mesmo um fabuloso bar no estilo rústico ou industrial. A imagem de um tijolinho à vista pode fazer a pessoa pensar em residências antigas, construídas em áreas campeiras ou zonas onde se aplica a arquitetura sustentável. De fato, hoje ainda existem muitos sistemas construtivos que seguem os mesmos preceitos de civilizações passadas, como a taipa de pilão, e também modelos de blocos construídos de modo mais ecológico, como o solo-cimento. Para você que ainda tem dúvidas sobre qual tipo de bancada escolher para sua cozinha, aqui vai algumas dicas e ideias para você se inspirar. Além de servir de divisão entre a sala e a cozinha e nos modelos de cozinha americana, as bancadas também servem para apoiar eletrodomésticos e como apoio para quem gosta de cozinhar. Mas, no meio de tanta opção para sua bancada, é fácil se perder e acabar escolhendo a pedra errada para o seu ambiente.